maravilhosa. Vamos cumprimentar a igreja, crianças? A paz do Senhor! Amém! Amém! Glória a Deus! Mas será que a igreja está sabendo por que que os príncipes e as princesas do Senhor estão aqui hoje, Alice? Com certeza, tia. Estamos aqui para louvar o aniversariante. Muito bem, aniversariante. Amém. Mas muitos esquecem do aniversariante. Muitos não sabem o verdadeiro sentido do Natal. Muitos esquecem dele, não é, Bárbara? É, tia. Mas ele nunca se esquece de nós. Amém. Glória a Deus. Ele nunca esquece de nós. Mas eu estou pensando aqui, crianças, vocês sabiam que ainda tem muitos pais que falam que existe ainda Papai Noel? Mas será mesmo que existe Papai Noel, menino? Existe não, existe Papai do Céu. Glória a Deus, muito bem, isso mesmo, e foi o Papai do Céu, crianças, que trouxe para nós, enviou o presente da salvação. É, tia, naquela noite maravilhosa, formou-se o coral de anjos cantando: glória a Deus nas alturas, paz na terra aos homens de boa vontade. Amém, glória a Deus. E olha só, e é por isso que hoje nós estamos aqui. Vocês, crianças, vão louvar, celebrando a vida plena que temos em Cristo Jesus. Não é, Ana Júlia? Sim, porque Jesus nasceu para morrer, para que tivéssemos vida e vida em abundância. Amém! Glória a Deus! Vocês concordam? Então, será que a igreja sabe o que é o Natal?
Muitos procuram por um milagre, mas se esquecem que o maior milagre de todos já aconteceu há mais de 2000 anos. Hoje, não queremos que você vá para casa só achando tudo muito bonito. Não, nós viemos aqui para lhe trazer uma mensagem de esperança. Esperança em Jesus Cristo, o verdadeiro Natal. Quem sabe, hoje você se sinta cansado e oprimido. Igual as israelitas, que em uma determinada época não queriam mais cantar ao Senhor. Se sua situação é essa, aqui vai nossa mensagem para você. Deus preencherá o seu vazio e trará de volta a alegria quando você simplesmente pedir isso a Ele, pela fé. A manjedoura não pode nos trazer esperança. Essa esperança está em Jesus. Então saia daqui hoje com o seu milagre. Olha pra onde? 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 Ol
Como é que é o coração do papai e da mamãe? Que coisa linda, hein? Lindo demais. Parabéns às crianças, professoras. E aí, papai e mamãe, você está vendo aí? Traga-se para as crianças. Para a escola dominical, para as casas das crianças. Lindo demais. Parabéns.